E aqui estamos com o nosso teorema que a gente chama mais de lema, tudo bem? É o lema do bombeamento ou simplesmente LB. Então, o que é que o lema do bombeamento fala? Ele fala que se A é uma linguagem regular, então a gente tem uma propriedade sobre essa linguagem regular: que é o quê? Que existe um P, ou seja, esse P aqui é um número inteiro, tá? é, tal que. Aí eu botei TQ aqui só, então existe um P tal que. Para todo s pertencente a, a, ou seja, para toda cadeia s que está em a, só que essa cadeia s ela tem que ter o tamanho dela menor, aliás, maior ou igual a p, tudo bem? Então, para toda cadeia que for desse tipo aqui, a gente pode fazer isso aqui, tá? Podemos fazer x é, s quebrar em x, y, z, satisfazendo três propriedades, ok? Então, para toda a cadeia que você pegar no a que tenha o tamanho maior ou igual a p, ou seja, tenha pelo menos o tamanho de p, a gente pode quebrar ela em três, que eu estou chamando de x, y, z aqui nesse caso, e, e mais vai satisfazer três, três propriedades, tá? A primeira delas é que para todo i maior ou igual a zero, a gente tem que o y, aliás, o x y, elevado a i z, ele pertence a A. Tudo bem? Isso, isso quer dizer o quê? Em outras palavras, quer dizer que esse y aqui que está aqui no meio, esse cara aqui, você pode repetir quantas vezes ele quiser. Tudo bem? Você pode fazer x y y y quantas vezes você quiser e depois você bota o z que você vai ter uma uma, uma cadeia que ainda está no a que ainda pertence ao a Tudo bem é, e claro você pode fazer também nenhuma vez ou seja é, se você colocar só o o x o x z desculpa eu botei y aqui né? o x z ele vai também pertencer a então então se você repetir ele zero vezes uma vez três vezes quatro vezes até quantas vezes você quiser você vai ter que, que, que sempre essa, essa nova cadeia né depois que você bombear né ela ela sempre vai estar tá lá é, é, no ar tudo bem a nossa segunda propriedade é que esse pedaço do meio o y ele, ele é o tamanho dele é pelo menos um ou seja ele tem pelo menos um elemento ok é, então de fato quando você repete ele você está crescendo a sua cadeia mesmo tá? você está você bombeando mesmo está fazendo ela ficar maior ok e a nossa terceira é, propriedade ela fala que esse pedaço inicial do x y esse pedaço aqui inicial ele vai, é, o tamanho dele vai ser no máximo p tá ele vai chegar no máximo p ele não vai passar disso tudo bem? Então, esse aqui é o lema do bombeamento. Esse aqui é o lema que a gente é, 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 mostra, é, usa para mostrar que uma certa linguagem ela não é regular. Aqui parece que, ah, professor, como é que você está pegando um, um lema que está dizendo que ah, é uma linguagem regular e vai ter umas certas propriedades? Como é que eu vou provar que ela não é regular? É, exatamente. Você vai supor por contradição que ela é uma linguagem regular e você tem que chegar em, em um absurdo. Se você chegar em um absurdo, é porque não pode ter essa propriedade aqui, logo, não vai poder ser linguagem regular, tá? Mas aqui na nossa aula de hoje, a gente vai estar tá focado na demonstração desse teorema, tudo bem? A gente vai estar é, é, tá focado em entender por que, que isso aqui é válido, tá? Esse lema do bombeamento. Então, vamos lá começar agora. Então, vamos lá para a ideia da prova desse lema do bombeamento, tá? Então, então a gente tem que partir de que a é uma linguagem regular. Se ela é uma linguagem regular, a gente vai ter que existe um autômato que eu estou chamando aqui de M, tá? Que vai, que vai, é, aceitar o a, tudo bem? As cadeias que estão lá no a. É, então, vamos, então vamos, pensar aqui em um autômato aqui desenhando ele, tá? Então suponho que esse aqui seja o seu autômato ele vai ter um estado é, inicial, tudo bem? Aí como é que eu vou ter essa configuração aqui de cima? Né? Como é que eu vou poder é, é, ter a certeza de que eu vou ter um cara lá é, é, que vai ser quebrado em três, né? e, e que esse pedaço do meio eu vou poder repetir quantas vezes eu quiser que, que, que vai continuar sendo do ar é, Então vamos voltar aqui. Aí é o seguinte, suponha que você esse cara do meio, esse y, ele tem que estar tá em um loop, né? Porque se ele estiver em um loop lá dentro do meu autômato, eu vou poder repetir ele quantas vezes eu quiser, ok? Então, então vamos lá pensar o seguinte: eu vou ler uma cadeia s, tá? Eu vou ler uma cadeia s. Aí seja é, o primeiro símbolo lá o s1, depois o s2, s3 e aí eu vou ter os outros s, tudo bem? então vamos para o seguinte que eu vou para um primeiro estado lendo s1 depois eu vou lá para o meu outro estado lendo é, s2 e aí eu vou ter que chegar até em um canto né, até um lugar que tem um loop tudo bem porque esse loop seria pra, é, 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 é referente ao meu y tudo bem porque eu quero ler quantas vezes eu eu eu, eu quiser esse cara e, e eu tenho que ainda continuar é, é, aceitando lá no final é, com essas repetições lá do meio que eu possa ter, tudo bem? Então, então eu vou chegar até um cara que é um loop, tudo bem? Não necessariamente precisa ser o um loop de um único estado, mas esse loop aqui pode ser um ciclo, né? pode ser um caminho que ele é cíclico, né? ou seja, eu, eu, se eu conseguir chegar até nele, eu posso dar voltas e voltas e voltas lendo vários... É, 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 é símbolos, tá? Não unicamente um símbolo só, tudo bem? E depois que eu saio desse cara aí que, que que ele tem um loop, aí eu vou poder ir até o estado que aceita. Então pronto, a ideia que é a seguinte: é, os caras que eu li até chegar no loop, né? Até até chegar no loop aqui, eu vou chamar eles de x. Aí, é, os elementos que eu li no loop, ou seja, da minha primeira é, é, aparição desse cara aqui que está no loop até a segunda, eu vou chamar de y, tudo bem? E o resto, eu vou é, desse caminho, eu vou chamar de z, tudo bem? Então, então a ideia é essa aqui: é eu pegar um s que eu tenho certeza de que vai ter esse loop e para ter certeza de que eu tenho esse loop basta eu saber é, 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 que eu tenho a repetição de um estado tá por exemplo a gente vê aqui o seguinte ó se você vem aqui tal tá aí você pegou esse estado aqui tudo bem aí depois você é, deu aqui a volta aqui ó aí depois você pegou esse estado de novo ou seja você repetiu é, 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 esse estado tudo bem então, eu vou eu vou me concentrar nisso aqui, tá? Eu vou, eu vou pegar um, um certo S e, e, e eu tenho que meio que forçar que a leitura dele ele vá caminhando nesses estados e que vai ter um que ele vai ter que repetir. Porque se ele tiver um que, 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 que repita lá, eu vou ter esse loop aqui que eu quero, tudo bem? Aí, depois eu vou definir quem é x, y, z, tudo bem? Então, em cima dessa ideia aqui, a gente vai continuar. Aqui em cima, ó, se a gente for ver, ele fala que o tamanho do S ele tem que ser pelo menos P. Tudo bem? Então, em, então, eu tenho que falar quem é esse P aí. Tudo bem? Ele fala que existe um P aqui, então eu tenho que mostrar quem é, quem é esse P. Tudo bem? A, a existência desse cara. E esse P eu vou pegar sendo quem? Eu vou pegar sendo. Ex... Exatamente a minha quantidade de estados. Aí, por que, que você pegou para é, o P ser a sua quantidade lá de estados? Né? Então, se o tamanho do meu S ele for pelo menos a minha quantidade lá de estados, eu vou ter certeza de que eu passei por todos os estados. É, tudo bem? Pelo menos uma vez. E, e como eu estou pegando um cara muito grande, aí eu vou ter a certeza de que eu vou estar tá repetindo um novo estado. Quando eu estiver lendo a minha sequência, tudo bem? A minha cadeia. Porque lembra que a minha ideia é forçar um loop lá, que é que é para ter esse y aqui, tudo bem? Então então estou pegando um, uma cadeia muito grande que eu tenho certeza de que se ela for lida, ela, vai, é, ela pode passar por todos os estados e mais alguma coisa. E esse mais alguma coisa ele vai, ela vai ter que repetir, tudo bem? Aí você pode até me falar, ah, professor, eu vou ter dois caminhos então? Por quê? Porque talvez não exista esse s que tenha que que tenha esse tamanho, tudo bem? Pelo menos p pode pode ser que todas as cadeias lá do meu autômato eles ele sejam bem pequenas e não, e não vá passar por nenhum é, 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 todos os estados, tudo bem? Talvez isso não aconteça. Só que se isso aqui não acontece, então a gente está ok. Aí eu falo por quê? Porque vai seguir por vacuidade, né? Se não existe, se não tem, então a propriedade está válida, ok? Por outro lado, pode ser que exista sim, tá? Então, pode ser que exista o S é, é, com o tamanho pelo menos P. Aí aqui eu vou ter que, que, que continuar a minha demonstração, tá? Porque eu tenho essas duas possibilidades nessa segunda aqui. É, é, eu vou ter que continuar porque a primeira já está ok, seguindo por vacuidade. Então aqui, ó, eu vou pegar o S, bem, e vou dizer que ele é igual ao S1, S2, bem até o meu Sn. Então S1, S2 até o Sn são os símbolos de S. Aqui a gente vai perceber também o seguinte. É que quando a gente for ler o S, a gente vai passar por N mais 1 estados. Como assim, professor? Olha, se você está no seu estado inicial, você vai ler o S1, tudo bem? Aí você vai do estado inicial para um certo cara. Só que você lê um símbolo só e você está com dois estados. Para ler o terceiro símbolo, o S2, você vai ter que ir para um terceiro estado. Então você está com três estados e você só tem dois símbolos. Tudo bem? de novo você vai pro o quarto estado lendo o terceiro símbolo ok então então isso aqui, então isso aqui quer dizer o quê que se você tem quatro estados é porque você leu três símbolos se você tem três estados é porque você leu dois se você tem dois estados é porque você leu, leu um, um símbolo só tudo bem então se você tem n mais um estados é porque você só leu n símbolos tudo bem então ao ah, ler s, passamos por n mais um estados. Agora eu vou pegar essa sequência desses estados quando eu leio o, o s, tá? Eu vou dizer que é que é que é o c, tudo bem? O c aqui está mais ligado no sentido de caminho, tá? Seria um caminho lá no seu lá no seu autômato, tudo bem? Que você faz? Claro, o primeiro tem que ser o estado inicial, que é o q 0 Eu estou supondo que o segundo aqui é o q 1 mas poderia ser sei lá o q vinte o Q50, enfim é, mas suponha que seja o q zero o Q1, um q dois até o Qn, que é um estado que vai que vai aceitar bem então eu vou fazer esse caminho quando eu leio o s e você percebe aqui também ó que que esse c ele tem n mais um estados tudo bem porque ele vai do zero ó, ele vai do zero até o n então do 1 até o n você tem n com, com mais o zero lá, você fica com n mais 1, tudo bem? Então, agora a gente vai é, é, ter que mostrar porque é que um, é, é, um estado lá ele vai ter que se repetir, tudo bem? ou seja, que eu vou ter uma repetição que é para ter é, esse looping aqui, que é o do, do y, tudo bem? Então, para isso, eu vou utilizar o princípio da casa dos pombos. Ora, se você passa por n mais um estados, e você tem certeza de que esse n mais um ele é maior do que a quantidade de estados que você tem então você vai repetir um deles tudo bem você vai passar por vários estados é, e você tem uma certa quantidade de estados distintos tudo bem e se você passar por uma quantidade muito grande você vai ter que que, que repetir um deles eventualmente tá então como é que a gente pode fazer isso aí então ó, como você tem que o tamanho do, do C é n mais 1, ou seja, você tem n mais 1 estados que você está passando, tudo bem? Então você tá passando você passou pelo Q0, você passou pelo Q1, está aqui em cima, e você chegou até o Qn. Você passou por n mais 1 caras, ok? Esse n, eu sei que ele é o tamanho do S, tudo bem? Esse n eu sei que ele é o tamanho do S. Então, n mais 1 é igual a s mais 1. Por quê? Porque o n é igual a s. E o... Aliás, é o tamanho de s, desculpa. tá? E o tamanho de s, eu sei que ele é pelo menos p. Tudo bem? Eu sei que ele é pelo menos p. Então, isso quer dizer que se eu colocar mais 1 aqui, ó, desse lado, eu vou estar com... É... É esse cara aqui ele vai ser estritamente maior do que o P, ou seja, o S mais 1 ele vai ser é, maior do que o P. Tudo bem? Então, vou colocar aqui embaixo. Então, S, o tamanho de S mais 1, ele vai ser estritamente maior do que o P. E o P, eu sei que é igual à quantidade de estados que eu tenho, tudo bem? É o tamanho de Q. Então, o P é igual ao tamanho de Q. Disso aqui a gente pode concluir o quê? Que o C ele é estritamente maior do que o Q. É, é, ou seja, é, a tua sequência de, que você está passando pelos estados ela é maior do que a quantidade de estados distintos. Então, aqui, pelo princípio da casa dos pombos, a gente pode concluir que essa sequência ela vai ter um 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 estado repetido, tudo bem? Ou seja, eu vou estar nessa configuração é, daqui de cima, tudo bem? Então, pelo princípio da casa dos pombos, pelo PCP, existe um estado repetido em C, ok? Então, é, você tá, tá lá fazendo a sequência de leitura lá que é o C, né? A sequência de leitura do S. Aí, eventualmente, você vai repetir um cara, tudo bem? É, então, a primeira vez que você repetir, eu vou chamar esse esse cara, vamos dizer, de um QI, por exemplo. Então, deixa eu subir aqui, hein? aí eu vou colocar aqui. Ó. Então, seja QI o primeiro estado que se repete em C. Então, você está lá seguindo a sua sequência, tal, tal, tal. Aí, quando repetir o, é, é, o primeiro estado, porque você tem certeza que que, que isso vai acontecer... Aí, esse estado aqui, se repetiu primeiro, você está chamando de QI. Tudo bem? É equivalente, a, a aqui na figura, é esse cara aqui, tá? O QI é o primeiro cara que se repete, ó. Porque você vem lá de cima, vem, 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 aí você passa por ele, aí depois você segue aqui no Y, aí quando você pega aquele vai se repete. Pronto, ele foi se repetiu pela primeira vez, então, então esse aqui é o cara que eu estou chamando. É exatamente esse cara aqui que é o meu QI, tá? Agora, o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer é, a divisão lá do, do x, do y e do z, tá? Então, assim, o x, basicamente, ele vai do estado inicial até esse QI. Aí, o y é o que vai do QI até o QI. E o, o z, né, ele vai do QI até o... o o cara que aceita, né? O, o estado de, de, de aceitação, tá? Então vamos lá. Considerando C, aí você vai fazer o quê? O X, ele vai ser a subcadeia de S dos símbolos lidos de Q0, Q0 lembrando que é o nosso estado inicial, tá? É até o QI, tá? Ou seja, o QI na sua primeira aparição, porque porque ele pode aparecer lá duas vezes, né? Ele vai ele vai ele vai aparecer primeiro lá, depois ele vai aparecer de novo repetindo, tá? Então eu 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 tô contando é a primeira vez que ele está aparecendo sem ele se repetir, tá? É, e o y ele vai ser a subcadeia de s dos símbolos lidos da primeira aparição de de QI até a sua segunda aparição, ou seja, quando ele faz lá o o, o looping, tudo bem? E o z ele vai ele é uma subcadeia de s dos símbolos lidos da, da última aparição lá de QI até a, o estado de, de aceitação, tá? Então pronto, eu já defini quem são os meus x, y, z. Eu já consegui quebrar é, o s em três caras no x, y, z. E no final aqui eu só tenho que mostrar que aquelas três propriedades elas são válidas, tudo bem? Então vamos ver aqui em cima. Então, primeira propriedade, ela fala o quê? Que esse pedaço é, do meio aqui, que é o y, né? Você pode repetir quantas vezes você quiser. É, é ele, inclusive, nenhuma vez que, que a cadeia resultante, ela sempre vai ser é, um, uma cadeia que está no a, tudo bem? Então, aqui embaixo, pela figura aqui, você claramente você vê isso, né? Não te, não tem nem muito o que fazer. Aqui é, se aqui você pode ir do xz direto, ou seja, sem nenhuma repetição lá do z do, do y, tudo bem? você pode chegar até aqui no y repetir quantas vezes você quiser depois você vai lá para o Z e que vai continuar sendo uma cadeia aceita, tudo bem? Então, então essa primeira aqui ela é, é ela, é, ela é bem vista aqui por essa figura tá? É, aqui no caso do segundo, né, é, como é que a gente prova que o tamanho de y ele vai ser pelo menos um, ou seja, eu vou ter pelo menos um símbolo lá nessa cadeia y. Ora, se, se você tem que estar tá lá naquela sequência, né, de que zero, depois você vai o q1, aí você vai indo, depois você chega até no qi, tudo bem? Aí, depois você vai chegar no q de novo, você vai repetir ele mais lá na frente tudo bem como você tem certeza que, que esse cara é, ele, ele se repete ou seja você teve pelo menos uma transição dele para ele mesmo ou então você teve várias transições aqui é, e claro uma transição aqui é, é, é a leitura de um símbolo tá então aqui você tem certeza que ele leu pelo menos um símbolo é, então de fato ele vai ser é, pelo menos um tá o tamanho dele vai ser pelo menos um ok e agora o terceiro né como é que ficaria o terceiro que é o, o pr primeiro pedaço lá da nossa cadeia ele vai ser é, no máximo p então aqui ó você tem que considerar que é, é o seguinte é, você está lendo aqui os caras né ó, é, o que seria o x Y, aí você vem aqui para baixo, ó, você vai ver que o XY é o quê? Você vem para cá, aí você lê até o QI, aí você continua, continua, continua. Depois, você tem certeza de que você vai parar lá no seu QI novamente, tá? E como esse aqui é o primeiro cara que se repete, ó, eu peguei o QI ó, aqui em cima, ó. aliás, aqui embaixo. Ó. QI ele é o primeiro estado que se repete em C. Tudo bem? Ou seja, é, todos antes dele eu tenho certeza que não teve repetição nenhuma, tá? Isso quer dizer o quê? Ó, aí eu vou voltar para cá de novo. Então, para ler o x y, tudo bem? Você foi do q0, aí você foi o q1, você foi o q2, q3, aí, aí vai até chegar lá no teu QI. Aí depois tu continua lendo mais alguma coisa, lendo mais alguma Aí depois tu pega e vai repete ele, tudo bem? Essa aqui é a primeira repetição que tem, ou seja, todos esses caras aqui que estão aqui antes, né? Você não repetiu nenhuma vez. É, é, é aqui você tem a configuração de todos os estados possíveis, tudo bem? Inclusive pode ser até que você tenha todos os estados aqui, tudo bem? Então você é, e eu sei que todos os estados é, ele, eu, eu tenho o um número p de estados que está bem aqui embaixo. Então, então aqui o tamanho desse cara pode ser até p, tudo bem, Por, porque você pode ter p caras que são distintos, tá? Porque quando você pegar esse QI aqui, aí você vai ter certeza que você fez a sua primeira repetição. Ou seja, você pode ter no máximo p estados aqui. Aí você soma esse aqui que você se repetiu, você vai ficar com P mais 1. Isso aqui na maior configuração possível, tá? E, e nessa, maior confi nessa maior configuração possíveis se, se você passou por P mais 1 estados, é porque você leu P símbolos, tá? Lembrando lá daquela ideia que eu já tinha falado antes, tá? Então, se você leu P mais 1 estados, é, é, aliás se você passou por p mais um estados é porque você leu p símbolos e como essa é a quantidade máxima que você pode ler tudo bem então se como é a gente está considerando que, que esse cara aqui vai ser a tua, essa essa tua primeira é, repetição é porque é, aqui nesse caminho total ele vai ter no máximo p mais um então se ele tem p mais um estados se ele pode chegar até a, a, a passar por p mais um estados é porque ele pode chegar a ler p elementos no máximo, tá? Então por isso que o tamanho é, lá do x vai ser no máximo p, ok? Então aqui pela figura facilmente vemos é, que a primeira propriedade ela é válida, ok? Como se possui é, a repetição que i, Então temos pelo menos um elemento lido entre essas repetições, isto é, o tamanho de y ele é é pelo menos um, tá? Então aqui é a nossa segunda propriedade, tudo bem? Que o y ele é pelo menos um. E por fim, é, x y é, é é lida até a primeira repetição de um estado, ok? Então, como a gente tem p estados, então a gente pode ter lido todos, a gente pode ter passado por todos os estados, aí a gente vai para a nossa primeira repetição, ou seja, a gente vai para p, p mais um estados. Aí, pelo princípio lá da casa do, dos pombos, esse estado lá, como eu já passei por todos que eu poderia, né, passar, então quando eu for pegar um próximo estado, eu vou ter que repetir um, é, é, um deles, tá? E, Nessa repetição eu, eu vou ter passado por p mais um estados e logo eu vou é, é, eu só posso ter isso no máximo então então, então a minha cadeia x y ela vai ter no máximo p símbolos lá tudo bem E aqui finalizamos mais uma aula tá um forte abraço. fiquem todos com deus que deus os abençoe.